luz de LED aqui faz o papel de vela. A única maneira de atender aqui é se tiver a luz de emergência, porque senão não dá para enxergar nada. É revoltante para o Ricardo, que é dentista e paga as contas de luz em dia, ter que terminar uma consulta assim. Porque ele já marcou o horário, ele quer resolver o problema dele e às vezes ele tem que ir para casa sem a solução do problema. Todos os equipamentos no consultório dele funcionam ligados na tomada. Até a cadeira é elétrica e os motorzinhos são todos ligados nela. Ele não tem segurança para marcar uma cirurgia, porque pode ser que não consiga finalizar. Às vezes você fica a manhã inteira sem energia e tem que desmarcar, e o pessoal às vezes não entende, ou a tarde toda, entendeu? E isso é extremamente constrangedor e prejudicial. Ali do lado, Ayrton confirma, falta luz dia sim, dia não. E na loja dele, as vendas são praticamente todas por telefone e internet. Eu vou enviar o orçamento por e-mail, qualquer dúvida você pode entrar em contato posteriormente. Por causa das quedas constantes de energia, o servidor que alimenta todos os outros computadores queimou e eles tiveram que comprar outro. Prejuízo de R$450, mas isso é o de menos. Dependendo do horário que cai a energia, que é geralmente à tarde, né? E a gente não volta mais. Já dispensa os funcionários, prejuízo para a empresa, prejuízo para o faturamento e tem que pagar esse dia do funcionário, né? Porque ele veio trabalhar. O problema estaria neste transformador. Muitos equipamentos estão velhos e já não suportam mais a demanda da rede. Aqui neste quarteirão, toda vez que tem uma sobrecarga de energia em horário de pico, ele dá um estalo grande e em seguida a luz cai. Isso tem ocorrido com frequência desde dezembro do ano passado. Todos aqui colecionam protocolos de ligações para a Enel. E as respostas sempre são as mesmas, né? Não, estão mandando equipe para avaliar, eles avaliam e infelizmente nunca chegaram à conclusão. Em outra região da cidade, o gerente deste açougue diz que não passa uma semana sequer sem ter pelo menos um apagão. Ele tem 5 freezers grandes funcionando, mas a câmara fria. Toda vez que a luz acaba, é um transtorno. Foram freezers que queimaram, sistemas que deram problema, perda de paletas que a gente vende também no freezer. A balança fica parada porque ela é... A balança fica parada, para praticamente o açougue todo. Na Vila Pai Eterno, em Trindade, a energia tem hora marcada para acabar. Todo dia, no mesmo horário, a vizinhança fica no breu. Das 6 horas da tarde, ela acaba ou ela fica meia fase, indo e voltando várias vezes até por volta das 30h. A gente liga lá, eles não dão nenhuma explicação. A casa da Jéssica fica parecendo uma boate. É um absurdo, a gente paga a energia vem certinho pra gente, mas o serviço não vem certo. É um absurdo. Quem fica sem energia reclama que demora muito a voltar. Aqui na Vila João Vaz, por exemplo, um carro bateu num poste ontem à noite. Só agora, 12 horas depois, as equipes apareceram para restabelecer o serviço. 12 horas é demais. É demais, entendeu? Assim fica ruim demais pra gente, né? A gente tem que ficar esperando, porque não pode fazer outra coisa, tem que ficar esperando. Na casa da Maria, o transtorno foi maior porque o marido está operado. No escuro, a gente só com vela, e aí eu perdi o sono, né? Eu muitas vezes fico ansioso, com falta de energia. Uma hora normal, 2 horas, 3 horas, mas 12 horas, né, a noite toda, eu acredito que faz muito, né, transtorno para muita gente. Nesse vai e vem de energia, os eletrodomésticos queimam. A Rita, do Parque Santa Rita, em Goiânia, quer saber quem vai pagar pelo portão dela que queimou. A geladeira, as TVs. Quarta-feira passada fez 15 dias. É um transtorno grande. Muito grande. O Vinícius perdeu foi o equipamento de trabalho. Ele faz lanternagem e pintura de automóveis. E o compressor queimou. Foi na chuva do dia 22 de fevereiro. Estava sem energia, aí eu já desliguei todos os aparelhos da tomada. Só que o compressor fica ligado direto, não tem como desligar. Aí quando voltou a energia, já fez um barulho alto nele. Aí quando a gente foi verificar, ele já tinha queimado. O prejuízo com o equipamento é de R$4.000. Mas e o custo da oficina fechada? Tentar dispersar serviço. Adiantar o serviço que já estava combinado para entregar, tive que adiar com o cliente. Terrível. Terrível.
Outra queixa muito comum é em relação à conta. Nesse apartamento de 50 metros quadrados, moram só a Márcia e a filha dela. Ela tem poucos eletrodomésticos. O único luxo é o ar-condicionado na sala. Até setembro do ano passado, ela pagava cerca de R$120 de fatura por mês. Em outubro, segundo ela, sem nenhum gasto extra, a conta dobrou e continuou subindo. Quando passou de R$300, ela reclamou. Misteriosamente, mesmo com bandeira vermelha, a conta baixou para R$ 154. Ainda não é o que ela costumava pagar. Com certeza é injusto, porque se eu tivesse consumido essa quantidade aí de quilowatts, eu entenderia. Não, realmente esse mês eu gastei muito mesmo, então é normal. Mas só que não, não mudou nada. Outro consumidor descobriu na conta dele a cobrança de um plano de saúde, Sudamed, no valor de R$ 21,90. Pedi para que fosse retirado esse plano de saúde, ao qual eu não pedi e nem requeri da mesma. A mesma me disse que retiraria o plano de saúde, mas que eu seria obrigada a pagar, porque eles não poderiam gerar outro boleto para mim. O Procon Goiás orienta os consumidores, mas já não é mais um aliado. O gerente diz que desistiu da Enel, porque simplesmente não consegue acordo com a empresa. O que a gente percebe, na realidade, é um total descaso com o consumidor, que vem até o Procon para tentar resolver o seu problema. E quando chega essa resposta para o consumidor, é uma resposta padrão, sem de fato fazer aquela análise devida. E, inclusive, quando o consumidor abre um procedimento administrativo aqui no Procon, não tem mais a fase de audiência, porque essa fase não havia nenhum tipo de acordo. Então a gente já pula essa fase, dá espaço para que a empresa apresente a defesa e o processo já vai para julgamento. Esse é o novo parque tecnológico que a Enel construiu em Goiás. 100 pessoas por dia monitoram pelos painéis de controle tudo o que acontece no estado. O responsável por operação e manutenção diz que a empresa já investiu R$2,3 bilhões aqui. Prometem mais R$1 bilhão para esse ano. Eles garantem que é muito mais do que a Celg oferecia. Uma coisa que a gente pode deixar claro e muito transparente é que todos os casos que chegam até nós são devidamente tratados.